Eu estou aqui no Corpo de Bombeiros, vou falar agora com o soldado paradela. Soldado paradela, na, na madrugada desta sexta-feira é, aconteceu uma ocorrência não muito comum, né, onde um bebê se engasgou. Eu gostaria que o senhor nos falasse sobre esta ocorrência. Então, é, eu estava no posto aqui da sentinela terceiro pelotão, era aproximadamente 4h20 da manhã, o telefone tocou, a avó da, de um bebê, bebê chamado Heitor, de um ano e três meses, ligou desesperada falando que o que o neto dela havia engasgado, que ele estava não estava conseguindo ver a respiração e ele estava muito roxo. Aí a partir desse momento a gente começou a passar as instruções para ela do, do desengasgo e falou para ela o que, que ela deveria fazer. No momento ela falou que não, não conseguia não ver a respiração dele e que ele não estava ele estava muito roxo. A partir daí a gente perguntou para ela como o que teria acontecido antes. Ela falou que o menino estava um pouco gripado e que ele havia mamado. A partir daí, a gente viu como se era uma, um engasgo por líquido. A gente passou os procedimentos para a mãe fazer, que a mãe também estava no local. A mãe, primeiro, ela sugou, fez a sucção do líquido. Não adiantou, saiu o líquido, mas a criança continuou inconsciente. A partir daí, a gente partiu para os outros métodos: o método do tapa nas costas e o método da, da, da RCP na criança, que é a, a compressão no peito da criança. Fez os tapa, o tapa nas costas, a criança ainda não voltou. Quando ela foi para os cinco primeiros, as cinco primeiras compressões no peito, entre a quarta e a terceira, a criança já começou a reagir. A criança começou a esboçar um, um, um choro bem fraco, começou a esboçar movimentos. A partir daí, a gente já falou para encerrar e deixar no colo da mãe, para a mãe aquecer, para a mãe tranquilizar a criança. O choro da criança foi aumentando, as reações da criança foram aumentando. E graças a Deus a, a ocorrência teve sucesso. A viatura chegou, encaminhou a criança para o hospital e é uma como você falou né é uma ocorrência bem atípica para a gente mas é, devido aos treinamentos incessantes que a gente faz leitura estudos que a gente faz graças a Deus a nossa equipe estava muito bem preparada e Deus abençoou né que essa criança graças a Deus está bem e a ocorrência foi um sucesso certo soldado para dela qual a dica que o senhor dá para é, quando acontece algum caso é alguma ocorrência nesse sentido como que as mães devem proceder e ligar imediatamente para vocês. Isso. É antes antes disso que as mães. Primeira coisa é ter é difícil, mas é ter calma no momento. A primeira coisa que elas devem pensar é se a obstrução na criança foi por sólido ou por líquido. Se for por sólido, se for por sólido, a primeira coisa que elas devem tentar fazer é verificar se, se elas conseguem ver o sólido na boca da criança. Se vê, conseguir ver, tiver fácil de tirar. Ela deve fazer a retirada do objeto. Se não tiver fácil, a retirada não deve tentar. Se for a questão do sólido, ela faz vira a criança na, no braço dela, dá as, os tapas, né, os tapinhas nas costas, com a criança um pouco inclinada. Sempre, sempre conferindo se a criança está respirando, a reação da criança. Volta a criança para frente, faz as compressões, né, as compressões no peito. Aí, nesse momento, alguém já tem que estar tá ligando para nós, Corpo de Bombeiros. Caso a criança não, tem, não, não volte a reação. Se for líquido. Mamar, se ela deu mamar, se ela deu, ingeriu algum líquido, a mãe ou o pai tem que realizar, tentar realizar a sucção do líquido com a boca, pegar a boca e o nariz da criança e tentar a sucção desse líquido e retirar. E sempre verificar se a criança voltou a respirar, voltou a consciência. Se ela não voltou, mesmo procedimento. Vira a criança, dá os cinco tapas nas costas, a criança de, de bruços depois revira ela e faz as compressões. Mesmo assim, a criança voltou, a criança chorou, está bem, é bom ligar para o Bombeiro 93 ou SAMU 92 para encaminhar a criança para o hospital. E nós vamos falar agora com o Sargento Lírio, que também teve uma ocorrência diferente também é, nesta manhã. Sargento Lírio, nos fale o que aconteceu na manhã desta sexta-feira. É, hoje, por volta das 9 h o Corpo de Bombeiros foi acionado para prestar atendimento a uma mulher que estava em trabalho de parto. É, Logo, a, a guarnição bombeiro militar deslocou até o local e quando a gente chegou, ela já havia tido o bebê. É, então, o que o bombeiro fez no local foi prestar os primeiros atendimentos à criança, né? colocação de clamp na, no, no cordão umbilical e o devido corte no local correto, é, verificação de líquido na boca do neném. É, ele chorou, então, assim, que é um bom sinal, né? o bebê, o, o recém-nascido estava é, já tinha chorado. E foi feito pelos bombeiros, então, os devidos atendimentos, primeiros socorros ao recém-nascido e à mãe também. E posteriormente foi levado até a Santa Casa de Piuí para a continuação do atendimento médico. Tá certo. É, mais uma vez, então, uma, uma ocorrência também atípica, né, como foi a da madrugada, mas muito satisfatório para vocês verem que correu tudo certo, não é mesmo, Sargento Lírio? Sim, a gente está acostumado, né, a sempre atender assim. Ocorrências muito ruins, né? Muitas coisas ruins que a gente vê no dia a dia. E esse tipo de ocorrência assim nos nos engrandece, nos deixa muito feliz, né? Então hoje a gente teve, graças a Deus, duas, duas crianças que foram assistidas e por que não salva pelos bombeiros, né? na data de hoje. Isso nos deixa muito feliz e contente em realizar cada vez melhor o nosso trabalho.